Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Desobra-se no céu rutilante a aurora, alegre exulte o mundo, gemendo o inferno chora. Pois eis que o Rei descido à região da morte, aqueles que o esperavam conduz a nova sorte. Por sobre a pedra posto por guardas vigiado, sepulta a própria morte, Jesus ressuscitado. Da região da morte cesse o clamor urgente, ressuscitou, exclama o anjo refulgente. Jesus, perene Páscoa, a todos alegrai-nos, nascidos para a vida, da morte libertai-nos. Louvor ao que da morte ressuscitado vem, ao Pai e ao Paráclito eternamente. Amém. Salmo 92, a grandeza do Deus Criador. Deus é Rei, se vestiu de majestade. Aleluia. Deus é Rei, se vestiu de majestade, revestiu-se de poder e de esplendor. Vós firmastes o universo inabalável, vós firmastes o vosso trono desde a origem, desde sempre, ó Senhor, vós existis. Levantaram as torrentes, ó Senhor, levantaram as torrentes sua voz, levantaram as torrentes seu fragor. Muito mais do que o fragor das grandes águas, muito mais do que as ondas do oceano. Poderoso é o Senhor nos altos céus. Verdadeiros são os vossos testemunhos, refúgio a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus é Rei e se vestiu de majestade. Aleluia. Cântico de Daniel 3, 57, 88, 56. Louvor das criaturas ao Senhor. As criaturas serão libertadas da glória dos filhos de Deus. Aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor, louvai-o E exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. águas do Alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terra, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens de Israel, Ananias
Elias e Azarias, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus, sois digno de louvor e de glória eternamente. As criaturas serão libertadas na glória dos filhos de Deus. Aleluia. Salmo 148, glorificação do Deus Criador. O nome do Senhor foi exaltado na terra e além dos altos céus. Aleluia. Louvai o Senhor Deus nos altos céus, louvai-o no excelso firmamento, louvai-o anjos seus, todos louvai-o, louvai-o legiões celestiais. Louvai o sol e lua, bendizei-o, louvai-o vós estrelas reluzentes, louvai os céus dos céus e bendizei-o, e vós águas que estáis por sobre os céus. Louvem todos e bendigam o seu nome, porque mandou e logo tudo foi criado, e instituiu todas as coisas para sempre, e deu a tudo uma lei que é imutável. Louvai o Senhor Deus por toda a terra, grandes peixes e abismos mais profundos, fogo e granizo e vós neves e neblinas, furacões que executais as suas ordens. Montes todos e colinas, bendizei os cedros todos e vós árvores frutíferas, feras do mato e vós mansos animais, todos os répteis e os pássaros que voam. Reis da terra, povos todos, bendizei-o, e vós príncipes de todos os juízes, e vós jovens e vós moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Louvem o nome do Senhor, louvem-no todos, porque somente o seu nome é excelso, a majestade e esplendor de sua glória ultrapassam em grandeza o céu e a terra. Ele exaltou o seu povo eleito em poderio, ele é motivo de louvor para os seus santos. É um hino para os filhos de Israel, este povo que ele ama e lhe pertence. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O nome do Senhor foi exaltado na terra e além dos altos céus. Aleluia. Leitura breve de Atos 10, de 40 a 43. Deus ressuscitou Jesus no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido. A nós que comemos e bebemos com Jesus depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Tende piedade de nós, Cristo, Filho do Deus vivo. Aleluia, aleluia. Tende piedade de nós, Cristo, Filho do Deus vivo. Aleluia, aleluia. Vós que dos mortos ressurgistes. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Tende piedade de nós, Cristo, Filho do Deus vivo. Aleluia, aleluia. Cântico evangélico de Benedictus, o Messias e seu precursor. Veio Jesus, tomou o pão e o deu a eles, igualmente fez com o peixe. Pela terceira vez, assim se revelando, Jesus mostrou aos seus discípulos depois de ter ressuscitado dentre os mortos. Aleluia. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou. E fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falara pela boca de seus santos, os profetas desde os tempos mais antigos. Salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança. E o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, A ele nós sirvamos sem temor, em santidade e justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para planear e preparar os seus caminhos. Anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados. Pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente. Para iluminar
para quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados. E para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Veio Jesus, tomou o pão e o deu a eles, igualmente fez com o peixe. Pela terceira vez, assim se revelando, Jesus mostrou-se aos discípulos depois de ter ressuscitado dentre os mortos. Aleluia. Oremos a Cristo, autor da vida, quem Deus ressuscitou dos mortos e que pelo seu poder também nos ressuscitará, e digamos: Cristo, nossa vida, salvai-nos. Cristo, luz esplendorosa que brilhais nas trevas, Senhor da vida e Salvador da humanidade, fazei-nos viver todo esse dia no louvor da vossa glória. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Senhor Jesus, que percorrestes o caminho da paixão e da cruz, concedei que, unidos a vós no sofrimento e na morte, também convosco ressuscitemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Filho do eterno Pai, nosso mestre e nosso irmão, fizeste de nós, para Deus, sacerdotes e povo de reis, ensinar-nos a oferecer com alegria o nosso sacrifício de louvor. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Rei da glória, aguardamos na esperança o dia da vossa vinda gloriosa, para contemplarmos vossa face e sermos semelhantes a vós. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Pelo falecido Papa Francisco, para que viva na eterna alegria com os santos e os eleitos, e nos proteja e interceda sempre por nós, junto de Deus, rezemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O evangelho de hoje é de João 21, de 1 a 19. É o evangelho da aparição de Jesus à beira do lago, da pesca milagrosa e do envio dos apóstolos. Jesus ressuscitado aparece aos apóstolos no cotidiano de suas atividades. A igreja terá sucesso na missão se lançar as redes no lugar apropriado, seguindo a palavra do Mestre, que sabe onde fazê-lo. Para segui-lo é necessário muito amor. Por isso, meus queridos irmãos, o evangelho de hoje descreve tanto uma das aparições do ressuscitado como o pastoreio do apóstolo Pedro. Na primeira parte, o texto se preocupa em descrever a aparição de Jesus junto aos seus discípulos à beira do lago. Ao amanhecer, o Senhor estava à margem do mar de Tiberíades. Os discípulos, que na noite anterior não haviam pescado nada, obedecem ao pedido daquele homem ainda desconhecido para eles. O milagre da pesca acontece e, nesse instante, o discípulo amado reconhece Jesus é o Senhor. O milagre abundante culmina em uma refeição de pães e peixes preparada pelo ressuscitado, uma antecipação do banquete escatológico, vinde comer. É o imperativo de Jesus aos discípulos que estão prestes a iniciar a sua missão. Na segunda parte do texto, o Senhor constitui a Pedro como pastor e guia do seu rebanho, mesmo com a lembrança da fraqueza do apóstolo, uma vez que a tripla pergunta de Jesus recorda a tripla negação de Pedro. Jesus o constitui como pastor de todo o rebanho. É a única vez em todo o evangelho de João que Jesus disse a Pedro: segue-me. Isso acontece depois de todo o percurso. Somente depois de negar, experimentar a dor da cruz e confessar o seu amor incondicional ao Senhor, é que Pedro está pronto para dar a vida pelo evangelho e pela pessoa de Jesus Redentor. Oremos, ó Deus, que o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual, para que, tendo recuperado agora a alegria da condição de filhos de Deus, espere com plena confiança o dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Em nome do Senhor, ide em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Santo domingo para todos.